Las cosas nunca son lo que parecen. Pensamos que entendemos el mundo que nos rodea, pero solo vemos el exterior. Lo que parece ser. Yo solía ser como tú. Creía en la humanidad. Los periódicos, los anuncios de jabón, la política y los libros de historia. Pero un día el mundo te da una patada en la boca y no te queda más remedio que ver las cosas tal y como son. Me llamo Lucas Kane. Mi historia es la de un tipo corriente al que le sucede algo extraordinario. Tal vez se suponía que tenía que suceder. Quizás estuviera destinado a ello, o fuera mi karma, o lo que sea. Hay una cosa que tengo clara. Nada va a volver a ser igual. Todo comenzó aquí mismo. ¿Dónde si no? Nueva York, capital del universo. El tablero de ajedrez elegido por el destino para la última partida. Yo no era más que un peón que vivía la vida propia de un peón. Hasta la noche en que mi vida se sumió en el caos. No, no quería. Era como un sueño. Rápido. Tengo que salir de aquí antes de que entre alguien. Olá pessoal, Oxmaru aqui. Então galera, estou aqui no Fahrenheit, demorei, não consegui colocar no dia 14, no dia que eu tinha colocado o trailer, tinha falado que ia ser a estreia, porque meu microfone deu problema e estou conseguindo colocar só hoje. Então me desculpem por não ter estreado no dia que eu prometi, certo?
Espero acabar com esses problemas de prometer alguma coisa e não estar cumprindo aqui pro canal. Certo? Mas tudo bem. Vamos lá. Vamos dar uma continuidade aqui. Que vocês viram ali que o meu personagem matou sem ter consciência, né? O nosso personagem. Ele matou ali sem ter a consciência do que estava fazendo. E isso é mal, né? Agora a gente está pagando as evidências aí do crime que a gente cometeu e sem estar em posse do nosso corpo, né? Vamos dizer assim. Então eu tô limpando aqui o sangue pra acabar com essa evidência aqui, né? De onde que foi. Vamos limpar aqui o chão. É bem chato limpar isso aqui. Você tem que fazer a mexida do mouse ali, né? É bem simples também. Não tem nada de segredo, a movimentação. É tudo bem legalzinho, bem bacana esse jogo. É bastante parece bastante um filme. Por isso que eu quis trazer ele em forma de seriado aqui pro canal. Espero que vocês estejam gostando dessa forma de seriado aqui pro canal. Eu acho que parece um seriado bem de TV. Eu quero deixar assim, melhor, mais com essa cara, né? Logicamente, parecendo um seriado de televisão, com os comentários meus ainda. Aí vocês viram ali, limpei o rosto, limpei o braço, a mão também. Vou dar uma olhadinha no rosto aqui pra ver se tem alguma sujeira. Estamos apagando aí todas as evidências do crime, tudo que a gente puder apagar. Sei que não vai dar pra apagar muito, porque tem policial lá de fora, como vocês puderam ver. Então tem que tomar bastante cuidado com isso. Olha ali, galera. Vocês viram aí que ele foi esconder a faca, não mostrou. Vocês vão entender o porquê que não mostrou esse momento que ele estava escondendo a faca. Certo? Daqui a pouco eu vou explicar pra vocês. E vocês vão entender melhor isso aí. Bom, beleza. Saímos aqui. Vamos sair logo, né? Quanto menos tempo ficarmos no banheiro, melhor pra nós. Então eu vou sentar aqui. Vocês estão vendo ali que essa é minha mesa. Está aqui o valor, né? Da minha conta, do que eu vou ter que pagar. Eu vou sentar aqui na mesa. Beleza, sentei. Vou tomar essa parada aí. Eu não sei o que é, deve ser um suco, um café. Não imagino que seja. Beleza, deixei o dinheiro aqui em cima da mesa já. Eu vou comer pra disfarçar. Vamos lá, vamos comer aqui pra disfarçar, né? Eu não tô muito em condição de ficar aqui, então eu vou tentar sair daqui o mais rápido possível. Vocês podem ver meu braço tá ferido, certo? Tem um cara lá atrás também, galera. Um cara bem estranho, né? Ele só fica abaixado. Eu vou sair logo daqui, dei duas garfadas ali, duas mordidas na carne. Eu vou sair daqui, tô bem frio, né? Bem calculista, já devia ter saído daqui. Mas eu tinha que pagar a conta e não dá tanto na cara assim. Então tem mais um cara ali, como vocês podem ver. Então essas pessoas que estão ali vão ser suspeitas, né? Isso, estamos indo vazando agora. Tô estressado, você viu agora, tô tenso, né? Saiu do estresse, tô indo embora, então tá mais calmo. Aí vocês podem ver as ruas aí, né? Estamos em Nova York. E a polícia ali tá indo pro banheiro. Isso, aí vocês veem, é bem cinematográfico, né? Vocês têm essa partilhação de tela aí. Pra vocês verem o que está acontecendo nos dois lugares ao mesmo tempo. Bem bacana isso aí. O policial vai dar de cara com o sangue arrastado ali pro fundo do banheiro. Olha lá, deu de cara. Parece bastante um filme, isso que eu acho legal. Lembra CSI também um pouco. Olha lá, encontrou o corpo. E eu já vazei. Peguei ali o... Sei lá, o que é aquilo ali, deve ser metrô. Então sumi. O policial fala pra ninguém se mexer. Você vê aí, tem um cara bem esquisito, né? Aparecendo agora. Que nós ainda não tivemos. Não encontramos eles ainda. E beleza, galera. Esses foram acontecimentos agora. Vocês viram, o jogo tá em português e a dublagem tá em espanhol. Eu preferi colocar assim, pra vocês talvez não precisarem ler 100%, né? Vocês também puderem ouvir, porque o espanhol pra mim é muito fácil. Eu quase não leio escutando o espanhol, né? É a língua que eu... Depois do português, claro, é a língua que eu tenho mais domínio. Agora encontramos dois novos personagens. Vou tentar ficar calado no momento que eles falam. É isso aí, vamos aqui com a Carla, então. É, já estou com ela aqui no movimento. Então eu posso dar muita rata aqui, galera, porque eu não... Ah, deixa eu ver aqui o que ela vai falar.
Aún no sé si fue el cansancio, el frío u otra cosa. Pero recuerdo claramente el mal presentimiento que tuve al entrar en aquel restaurante. Como si una parte de mí supiera que aquella vez había algo distinto. É isso aí. Ela já suspeita desse crime, né? Como eu tava falando, eu posso dar muita rata aqui nesse jogo, galera. Porque eu não tô muito familiarizado com o jogo ainda, né? Eu não joguei, não zerei ele. Tô jogando aqui com vocês. Joguei, assim, um pouquinho do começo só. Certo? E vamos lá. Aqui as perguntas, como vocês podem ver. Temos algum suspeitoso? Um cliente se marchou justo antes de encontrá-lo. Vamos ver o que eu pergunto aqui, sei lá. Deixei quieto. Está sendo tarde. Vete a dormir um pouco. Vou esperar até que você haya acabado com Kate. Quero assegurar-me de que chegue bem a casa. Beleza. Então vamos lá, galera. Aí vocês podem ver lá no cantinho que tem tipo um play pra ir pra um cara, pra jogar com um cara, né? Então eu posso mudar o controle pra ele. Então eu posso jogar com ela aqui e com ele, né? São os dois policiais de investigação, né? Então parece que ela é a chefe dele. Então eu vou controlar ela aqui por enquanto. Vamos conversar com esses policiais aqui. Olá, Garrett. Olá, o que eles têm que falar. Olá, Carla. Olá, Carla. Então, habéis encontrado algo? Hemos tomado muestras aqui e allá. Casi hemos acabado. Estábamos esperando a que llegaras para llevarnos el cadáver. Muy bien, echemos un vistazo. Bom, aqui já tem uma mulher. Eu vou conversar com ela antes mesmo de ver o corpo. Porque nós já sabemos mais ou menos como aconteceu a parada, né? Já informaram pra gente. Então depois a gente ver o corpo, vamos pegar tudo que a gente puder pegar aqui e já liberar as testemunhas, né? Lhe importa responder-me umas perguntas? Não. Adelante. Vamos perguntar aqui se conhece a vítima. John era um cliente habitual e venia todos os lunes. Sempre pedia o mesmo e deixava boa propina. Lleva mucho aquí, Kate. El mes que viene hace 11 meses. Aquí he visto gente de todo tipo, vagabundos, drogadictos, de todo. Nos han robado la caja unas cuantas veces, pero lo del asesino es una novedad. Pobre John, era un buen tipo. ¿Cómo era, Kate? ¿Podría describírmelo? Solo lo vi unos segundos. Supongo que era de estatura media, bastante joven. No recuerdo nada más. ¿Pudo haber entrado alguien más? No, no creo. Solo se puede entrar por la puerta principal. Si hubiese entrado alguien más, lo habría visto. ¿Sabe usted si la víctima tenía enemigos? ¿Alguien que quisiese matarlo? John era un buen tipo. No veo por qué querría nadie matarlo. Estamos descubriendo aquí varias cosas, ¿no, galera? Pero por eso estoy calado. ¿Habló con alguien? John siempre venía solo. Charlamos un rato del tiempo o de su trabajo. Lo habitual. Nunca hablaba con nadie. Acho que isso vai ser bem importante para as investigações, então vamos descobrir o que está acontecendo de verdade. Entre semana estava tranquilo e anoche não vino muita gente. Estava charlando com Martin na barra. Os personagens, todos os personagens desse jogo são bem sólidos. Vocês vão ver isso conforme seguir aí o seriado. Kate, intente calmar-se. Você é nossa principal testigo e vou necessitar sua ajuda. Bom que esse jogo aqui também é igual The Walking Dead. Dá pra você fazer vários tipos de jogos, vários jeitos de você virar, de você zerar, vários acontecimentos de acontecendo de forma diferente, assim como The Walking Dead, né? Assim como outro seriado que está aqui no canal. Então vou tentar trazer jogos assim, eu acho bem bacana. Que eu encontrar assim, eu vou trazer aqui pro canal. ¿Cree usted que reconocería al sospechoso? Jamás olvidaré esa cara. Perfecto. ¿Cree que podría venir mañana a comisaría para ayudarnos a elaborar un retrato robot del asesino? Sí. Haré todo lo que crean que sirva para atraparlo. Muchas gracias por su ayuda, Kate. Espero que encuentre al cerdo que lo hizo.
Ese tipo de gente no merece vivir. Le prometo que haremos todo lo posible para encontrarla. Certo, terminamos aí com ela, praticamente. Váyase a casa. Ele já tá vindo aqui do lado nosso agora. Martin la acompañará a casa. Beleza. Então, galera, como eu estava falando para vocês, jogo bastante sólido, né? Bastante legal. Vou querer trazer mais jogos assim. É, vamos investigar mais um pouco aqui. Eu não vou deixar esse episódio muito grande, em torno de 20 minutos. Dessa vez, 20 minutos mesmo. Na Walking Dead, eu deixo ultrapassar isso um pouco. Mas esse aqui eu vou tentar fechar 20 minutos em cima, ou um pouquinho até a menos que isso. 17, 18, 19 minutos. Mas eu quero fechar meio que em cima. Então, para não ficar muito tempo, para não atrapalharem vocês, né? Eu acho que vídeos extensos, acho que muita gente não gosta de ver vídeo extenso no YouTube. Então eu quero deixar isso mais... Várias incisões na parte esquerda do pecho. Deixar isso para vocês aí, o cara morto aí. Parecem ser punhaladas. Os gráficos são bem antigos desse jogo, como vocês podem ver, né? Por que eles são antigos? Porque eles são da época ali do PlayStation 2. Mas vocês podem notar também que são bem legais. Aqui estamos vendo o esfregão, né? Que o Lucas esfregou ali no chão. Vamos tentar pegar todas as evidências aqui. Sendo que a faca a gente não sabe, né? Eles não mostraram onde que o Lucas esconderá a faca. Por isso, naquela hora, eles cortaram lá o momento da faca. Porque a gente ia jogar com os policiais que investigam aqui a parada, né? Temos aqui o Lucas. O sangue provavelmente do Lucas. Agora eu falei certo. A Carla tá descobrindo coisas, então a gente tá ganhando pontos ali positivos pra Carla. Dile a Garrett que la analice e lo sabremos com segurança. Então é isso aí, galera. Pessoal, já estamos 17 minutos. Vou ver se eu investigo aqui mais alguma coisa. Mas. Deixa eu ver. Tem mais alguma coisa aqui pra ela ver? Não. Eu acho que não. Bom, aqui onde que tava a faca não tem. Deixa eu ver se eu troco aqui pra ele. Vou jogar com o cara. Mas eu acho que tentar ver se eu acho alguma coisa, né? Ah, não abriu outra porta ali, tem que ver, né? Aqui. Então, galera, eu acho que eu vou parar o vídeo por aqui. Nessa investigação. Vamos descobrir mais coisas no próximo episódio aqui de Fahrenheit. Então, é isso aí. Não tem muita coisa pra falar agora, não. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo mesmo. Se você gostou, deixa seu gostei. Vai ajudar bastante. Se você puder favoritar para divulgar o vídeo, também vai ajudar muito. E se você não está inscrito no canal, por favor, se inscreva. É isso aí, galera. Agradeço vocês que assistiram até aqui. Eu recomendo essa série, porque vai ficar muito legal a história. É isso aí, galera. Valeu, falou e fui! Que raro. Que? Bueno, lleva encima la tarjeta de crédito y 100 pavos. El asesino no buscaba su dinero. Siento la espera. Estaba dándome una ducha. ¿Es usted Luca